Quer aprender a fazer esse solo lindo em apenas 3 minutos? É só você seguir a tablatura, não tem erro, passo a passo. Mas antes de eu começar a lhe ensinar, já deixa logo o seu coraçãozinho, deixa logo o seu like, se inscreva, passa a me seguir nas redes sociais e já me manda uma mensagem dizendo qual é a dificuldade que você tem no violão, ritmos, solos, fazer pestanas. É só você me falar, me mandar uma mensagem que eu vou lhe mostrar o caminho que você deve seguir. Presta bem atenção, ó, do início. Aí você faz o mesmo processo lá do início. Aí você vai repetir isso aqui tudo novamente. Observe que dessa vez eu liguei com o dedo mindinho, se você quiser ligar também, ligar também, assim ó, que é a última parte, isso é uma outra opção, ao invés de você fazer assim também ó, é só para você ficar ciente nessa técnica também, tá bom? Esse dueto nós vamos fazer assim, a primeira voz é essa aqui ó, agora lentamente segue a tablatura, saindo aqui da primeira corda na décima casa. Essa é a primeira voz. A segunda voz do dueto, da escala final, é essa aqui, ó. Então segue a tablatura, saindo aqui da primeira corda na sétima casa. Essa é a frase, a segunda voz.